Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, rapaziada, a gente vai fazer uma lavagem completa no meu Polo. Vamos lavar pelo lado de fora, vamos encerar e vamos passar o aspirador aqui por dentro, porque vocês viram aí que tá muito sujo, rapaziada. A gente vai dar aquela lavagem completa, já faz mais ou menos um mês que eu não lavo ele, nem dou aquela aspirada, rapaziada, então tá cheio de sujeira aqui dentro. Vamos acompanhando, rapaziada, aquele vídeo brabo. Peço pra vocês deixando o like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilha o máximo. Bora aí pra lavagem completa do Polão, rapaziada.
Rapaziada, terminei a lavagem completa no Polo. Passei a cera, poli ele. Mano, o resultado ficou brabo, rapaziada. Brabo demais. Se liga no espelho que ficou, rapaziada. Se liga. O negócio tá um espelho. Agora virou mais um espelhão. Você tá maluco? Olha isso, rapaziada. Olha isso. Como que tá? Olha a frentona. Muito top, cara. Muito top. O que vocês acharam, rapaziada, dessa lavagem completa no Polo com a cera? Cara, virou um espelho o carro. Fica no clipezinho, rapaziada. Vou mostrar a cera que eu usei também. A cera que eu usei no meu carro é essa daqui, mano, ó. Cerinha em pasta, né? A gente passou tudo no carro. Só que, rapaziada, eu fiz uma coisa errada. Eu passei cera nele inteiro e depois vim com o pano. Eu sofri muito pra tirar. Então eu peço pra vocês, velho, se for passar, você passa a cera e já vem com o pano já dando polimento. Se não, cara, você vai sofrer pra tirar a cera. Eu sofri pra caramba, mas eu consegui tirar. Dei uma olhadinha no pano, passei e fui tirando, mas o resultado ficou brabo. Segura o clipezinho, rapaziada. É isso aí, rapaziada, deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para receber todos os vídeos novos. Mais uma lavagem completa no carro, espero que vocês curtam bastante. E é isso aí, tamo junto, obrigado por tudo, rapaziada. Compartilha aí, ajuda o canal a bater 15 mil inscritos, tamo quase, se Deus quiser a gente vai bater. Então é isso aí, rapaziada, tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo, mano. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, a gente vai fazer uma lavagem completa no meu Polo, desde a limpeza por dentro, por fora, passando cera. Rapaziada, essa lavagem vai ser a mais braba que eu vou fazer no Polo. De todos que eu já lavei o Polo, fiz os vídeos aí, essa daqui vai ser a mais completa. Então vamos deixando um like, se inscreva no canal, ative o sininho e bora pro vídeo. É um completaço aí, dando aquele talento mesmo no Polo. Rapaziada, segura o vídeo.